meus amores, tudo de boa? Começando mais um vídeo aqui pro canal. Bring that ass back like a boom, boom, boom. Meus amores, como vocês viram aqui no título, o vídeo de hoje é muito saboroso, porque a gente vai, gente, avaliar, vamos experimentar o melhor hambúrguer versus o pior hambúrguer, ou melhor, o hambúrguer da melhor avaliação versus o hambúrguer da pior avaliação do aplicativo, tá bom? Ai, gente, eu não posso falar muito, porque eu fui no shopping que havia ali e eu fiquei muito cansado. Mas tá com fome, né? Aí a gente vai aproveitar pra comer e vamos experimentar o hambúrguer. Né, gente? Vai experimentar eu e Davi junto. Olha, gente, são 11h39 da noite, como vocês estão vendo. Como o Davi falou, a gente foi ao shopping, aí chegamos cheios de fome. E vamos aproveitar pra pedir alguma coisa pra comer, né? E aproveitar pra fazer esse vídeo. E eu deixei uma caixinha lá no meu Instagram, gente, pedindo dicas de vídeos, né? E esse foi um tipo de vídeo que vocês falaram que querem ver aqui no canal. Então, vou aproveitar para fazer agora. Olha, já estou aqui no aplicativo, pesquisei o nome hambúrguer. Apareceu diversas lojas aqui, tá? Diversas lojas. Itens. Vamos ver o que aparece. Olha só, vem ver, Davi, esses hambúrguer. E, gente, ops, cliquei aqui sem querer. E, gente, lembrando que eu vou pedir o combo, tá? Não vou pedir só o hambúrguer individual, vou pedir o combo. Olha só, nham, nham, nham. Mas muito bom. Olha, gente, aí eu vou colocar aqui para ordenar, né? E vou ir em avaliação, certo? Vou em avaliação e eu vou escolher o hambúrguer da melhor avaliação e também vou escolher o hambúrguer da pior avaliação para a gente provar, gente, e falar para vocês da nossa opinião, beleza? Pronto, gente, já fiz o pedido, tá? Do combo de hambúrguer, que no caso vai ser hambúrguer, batata frita e algo para comer. Você pode gravar, meu amor, segure. E algo pra beber, no caso. Só levanta um pouquinho. Davi tá querendo gravar a mamãe. Aí tá ótimo. Tá ótimo assim. Assim, é. Tá, gente? Já fiz o pedido dos dois combos. Tá bom assim, vida. Oi. Oi. E já fiz, né? Como eu tô falando agora pra vocês, o pedido na melhor avaliação e na pior, gente. Agora é só esperar chegar. Previsão é daqui a uns 30 minutos em ambos os restaurantes. Davi tá aqui mexendo pra caramba. E a gente vai esperar e vai vir o combo, né? Como eu falei, hambúrguer, batata frita e acho que um refrigerante. Ah, oh, gente, olha o que eu ganhei. Fecha o olho. Vocês estão fechando o olho, né, galera? Pode abrir? Não. Pode abrir? Coloca a câmera no chão. E não pode abrir. Ah, tá. Colocar a câmera onde? Aqui no chão. Como é que eu vou colocar sem ver? Aqui no sofá encostado. Assim tá bom, ó. Acho que deve estar gravando você. Pode abrir? Não. Tá gravando você? Não, não dá pra ver. E agora? Não. E agora? Coloca no chão. Ai, Davi, solta mesmo, vê se... Pronto. Não pode ainda. Eu tô vendo. Pode abrir o olho. Olha o tanto que coisa nova que eu ganhei. Caramba, que lindo. Ai, gente, vocês não sabem do que o Duvalo faz. Ah, mostra pra eles. Olha aí. E sério, não tá dando pra vocês verem ele. Pra mais um pouquinho perto. Ah, ele bate a patinha, né? E bate a outra. Ah. E olha isso.
gente. Olha isso também. Tem um buraco aqui pra comer. E aqui sai, olha. E olha isso aqui. Olha isso. E eu nem sabia que ele fazia isso. Que lindo, é um tigre. Olha o rei da selva aqui. O leão. E agora vocês vão ficar de boca assim. Quer ver? Fechou de novo. Tu também, mamãe. Gente, é isso. Eu tô esperando os combos chegar rapidinho, rapidinho. Tô esperando os combos chegar pra mostrar pra vocês, tá bem? Pra gente comparar da pior versus a melhor avaliação, beleza? Davi tá brincando, tá querendo brincar. Vou aqui brincar com ele. E assim que chegar eu mostro pra vocês. Fechei! Olha isso, gente. Deixa eu te mostrar os que eles fazem. Vocês já viram eles, esses aqui, né? Fala, mamãe. Foi, já viram esse. Olha esse. Primeiro, esse, tá vendo ele? Ele tem olho azul, olha. Azul escuro só. Olha isso. Oxi, oxi. E agora, olha esse, faz a mesma coisa. E olha, esqueci. Olha. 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 Oi, gente, foi vídeo. E eu vou gravar um vídeo aqui. Não. Eu vou tirar uma foto aqui. E aí, essa como é? É aqui, né? É. Vou tirar agora. Não aperte nada, não. Por favor. Gente, olha só. O lanche da pior avaliação que eu escolhi já chegou, tá? Chegou primeiro que o lanche da melhor avaliação. E eu pedi o lanche da melhor avaliação primeiro que esse, tá? O tempo de entrega tava para o outro chegar primeiro. E esse já chegou primeiro. Então, um pontozinho na frente para o da pior avaliação, tá? Vou aguardar ainda o da melhor avaliação para então a gente fazer a comparação. Mas sobre o tempo de entrega, esse aqui já venceu, viu? E é porque ele é a pior avaliação. Acabou de chegar o segundo lanche. Esse aqui é o da melhor avaliação. E esse aqui é o da pior avaliação. Lembrando, gente, como eu mostrei pra vocês, já está bem tarde, tá? Então já tinha vários restaurantes fechados. Então isso é a melhor e pior avaliação dos que ainda estavam funcionando, certo? Ó, essa melhor avaliação aqui era 5.0. E essa pior avaliação aqui era 3.0. Olha só. E essa avaliação era 1.050. Olha, pedi dois combos iguais, tá bom? Batata frita, a bebida e o hambúrguer. O que eu gostei da pior avaliação, gente, é que eles dão o direito, esse restaurante, ele dá o direito de escolher a bebida. E eu escolhi um Guaraviton porque eu prefiro no lugar de um refrigerante. A melhor avaliação não dá, eles mandam Coca-Cola. Olha, uma latinha de 350 ml. A melhor avaliação veio guardanapo, veio canudo e também veio um pirulito. A pior avaliação só veio a batata, o hambúrguer e o Guaraviton. Não veio o guardanapo, não veio o canudo. E como eu sei que vocês vão querer saber o valor, gente, o da pior avaliação foi R$33,99, gente. O de melhor avaliação, gente, foi R$53,50. Olha, gente, esse aqui é o de pior avaliação. Vou abrir aqui junto com vocês. Olha. Tá cheiroso, cheira? Né? Lembrando que eu lavei as mãos, tá, galera? Olha. Olha só. E
E vou colocar aqui no prato. Esse é o meu. A gente vai experimentar os dois. E agora eu vou ver o de melhor avaliação, olha. Lembrando, gente, que eu procurei pegar um combo bem parecido, tá? Ambos é com bacon e tudo mais. Olha. Olha esse. Esse é o de melhor. E esse é o de pior. Olha. A batata, gente. Essa batata aqui, ó. Experimenta, Manu. Gostosa? É a da pior avaliação. Uma batata normal. Tá bem sequinha, não tá oleosa. Tá gostosa, tá um pouco murcha. Mas porque ela chegou primeiro, né? E ficamos esperando ainda chegar a outra. Essa aqui é a batata da melhor avaliação. Vou experimentar. Gente, essa ela tem um tempero diferente. Acho que eles temperam de uma forma diferente, nada a ver. Só que ela é bem mais oleosa e tá bem mais murcha. Eu vou beber esse aquele. Olha, a batata da melhor avaliação, tá vendo? Ela é temperadinha. Acho que deve ser um tempero próprio deles, né? Olha só como veio. É gostosa, mas não é essas coisas, não. E essa é a da pior avaliação. Ela tá bem mais sequinha. Olha, bem mais sequinha. A batata, sinceramente, eu preferi essa. Tá bem mais gostosa. Deixa eu mostrar o hambúrguer mais de perto pra vocês. Olha só. Esse é o de pior e esse é o de melhor. Eu queria aquele normal. Tá vendo? A Vicky vai experimentar primeiro. Morde esse primeiro. Eu? Você. Cala. Agora é minha vez. Gente, gostoso, não tá ruim. Eu tô com um pouco de dificuldade pra comer porque minha boca tá um pouco machucada, gente, por conta do aparelho, tá? Mas ele é bom. Vou morder mais uma vez aqui. Ver se eu pego uma parte com bacon. Uri! Eu amei. Peguei uma parte com bacon e o bacon tá super duro. Super duro de verdade. Muito durinho. E eles cortam tipo em cubinhos, aqueles cubinhos pequenininhos. Pronto. E fica muito durinho. Eles não cortam igual esse aqui, ó. Tipo tirinhas de bacon. Não, eles cortam tipo pedacinhos mesmo. Não sei explicar. Agora a gente vai experimentar esse aqui. Morde primeiro, mamãe. Caraca, tu viu agora. Tá bom. Gostoso? Vou morder ainda. Deixa que eu morro só aqui. Realmente, esse hambúrguer aqui, ele é bem mais gostoso que esse, muito mais gostoso mesmo. Pera, que eu tô melando minha mão toda. Esse não é ruim, mas entre os dois, esse realmente é bem melhor. Como eu falei, o bacon desse aqui é durinho, bem durinho mesmo. Esse aqui não, esse aqui é bem macio, tanto o bacon quanto a carne dele. Agora, entre a batata, eu prefiro a batata da pior avaliação do que da primeira, da melhor. Porque a da melhor, ela tá muito murchinha, entendeu? E bem oleosa. Mas o hambúrguer tá excelente. E tá bem difícil de eu comer, gente. Tá me machucando muito. Que bom! Mas eu vou tentar assim mesmo. Pega mais. Mais, caraca.
Tu não tava com fome, vida? Só... Essa parte eu não gosto. Tá, como aqui então? Enfim, eu gostei dos dois combos, tá? Tem... Tanto um quanto o outro tem seus pontos positivos e seus pontos negativos. Como eu falei pra vocês, eu mostrei um ponto negativo de um ponto positivo de outro. Ou se assim, pra mim repetir o pedido no restaurante, eu acho que eu pediria esse aqui mesmo, de melhor avaliação. Pelo hambúrguer assim, eu gostei mais desse. Esse tá bem mais suculento. Bem mais molhadinho, mais molinho também. Aquilo ali tá muito seco, o pão também dele é bem seco, bem... seco mesmo, deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Olha só, tem muito pão. Ó, muito pão, só tipo um pedaço de carne aqui. E mais pão embaixo. Esse não, ó, esse é bem mais recheado. Enfim, mas esse ali também tem seus pontos positivos. E é isso, gente. Né, amor? Pronto, gente, o vídeo de hoje foi esse, né, a gente experimentando aqui o hambúrguer de pior e melhor avaliação do aplicativo. Se vocês gostaram desse tipo de vídeo, já vai deixando muito, muito like aí, tá bom? Não esqueça. E deixem também nos comentários se vocês querem que a gente faça provando outros tipos de comida. Então já vai deixando aqui, Bia, faz provando melhor, x pior, tal comida. Deixa aí nos comentários que eu vou estar olhando e posso estar trazendo um tipo de comida por semana, beleza? É isso. Beijão no coração de vocês, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Espero mesmo que tenham gostado, tá? Agora eu vou terminar aqui de comer meu hambúrguer. Tchau. Tchau, gente.